Hello everybody! Começando mais um vídeo aqui no Dicas de Inglês by Diou. E hoje o destino é Inglaterra, England, let's go! Olha só que galera bonita que vai viajar com a gente, olha aqui. Olha isso. Show demais, essa viagem vai ser show e muito vocabulário pra aprender, hein? Simbora! Pera aí que antes eu tenho que te lembrar que se você quer dicas de inglês todos os dias, só seguir no Instagram, Diou Carvalho, tá aparecendo aqui. Agora sim, hora da viagem, hein? Vamos aprender vocabulário, vamos aprender inglês. Vai ser show, fica aí no vídeo. Alright everybody, tô aqui com o Vitor. Vitor, expectativa pra viagem, como é que tá? Tá? Boa? Okay. Você acha que é possível aprender inglês assim, dar uma guinada no inglês na viagem? Acho. Massa. Muito bom, show de bola. E o que você tem mais vontade de conhecer lá na Inglaterra? Mulheres. Mas do Brasil são melhores, são não? Não sei, não sei. Vai testar, né? Vou testar. Ok, very well, guys. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young, moving away to the sea. Olha só a companhia maravilhosa pra viagem, gente. My mom. Yes. Love you so much. Oh, me too. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah, no. Já decolando já de Belo Horizonte. Fome. Agora é só esperar a comida. Eu vou filmar a comida também, viu? Olha só que delícia, ó. Salad, né? Porque eu sou saudável. Não sei o que é isso, não sei se é salsicha, se é linguiça. Provavelmente uma sobremesa. Dessert, ok. Isso ainda vou abrir. Pão avulso. Bread. O que é isso aqui, gente? Oh, butter. That's great. And juice. Mango juice. Time to eat. Porque olha só, isso aqui é difícil de ver em voo. Esses talheres assim de metal mesmo, geralmente é tudo de plástico. Então, ó, muito bom. Porque você vai comer de plástico sem sai quebrando tudo. Ponto pra TAP. Entrei aqui agora no banheiro. Rapaz, banheiro pequenininho esse daqui. Ó. Tiozão. Consigo dormir. Parece que o voo não passa. Esse mapinha só anda um tiquinho. Vou tentar dormir agora pra ver se eu chego lá renovado. Tem um botãozinho aqui. Let's go to sleep, guys. Eu voltei aqui no banheiro. Tem um pessoal lá fora esperando pra entrar, mas enfim, deixa esperando. Então o negócio que acontece, porque eu tô olhando pra mim, gente, eu tenho que olhar pra câmera. Oh, Jesus Cristo. Então o negócio que acontece que é jet lag. Esse jet lag é quando você fica confuso pelo fuso horário. Então uma dica é você colocar o seu relógio no fuso horário do lugar que você está indo visitar. Como o nosso avião primeiro vai parar em Lisboa para depois ir para Inglaterra, eu coloquei o meu relógio, ó, agora são quase 2 da manhã. Só que na verdade no Brasil agora são 8 da noite. Então já muda o seu relógio aí pra você ir se acostumando, alright? Que sono, acordei. Hora do café da manhã, vamos ver o que tem de breakfast pra gente, hein? Mas eu tô muito healthy, olha só como é que eu tô saudável, coisa bonita. Tem pão, como sempre um pão avulso. Ah, mas é um croissant. Temos aqui algumas fruits, watermelon, melancia, a outra eu não sei o que é não, acho que é orange.
tô muito saudável, vamos bem. We're about to land right now. We just had a good flight. It was amazing. The food was good. So let's go. Time to land. Are you happy, Patricia? Yes, I'm happy. That's great. Alright, everybody, chegamos aqui em Lisboa. Dá um oi, Ana Júlia. Oi. Alright, Patricia, Camila. Olha que tremedeira que eu tô. Agora tem que pegar a conexão pra Inglaterra. E aí vai ser show, vamos praticar inglês. Let's practice English, guys. Fizemos já a conexão em Lisboa, rumo à Inglaterra, né, Ana Júlia? Emanuel, tá animado? Muito animado. Show de bola então. Let's go, guys. Alright, guys, I'm here with Cecilia. Hello. Cecilia, are you excited? Of course. Of course. Where do you want to go in England? I don't know. I think we're in England, right? What else can I ask for? That's great. Amazing. It's your first trip? Yes, outside of Brazil, it is. And how do you feel? I think I couldn't be more excited about it. I'm just so anxious, but like in a good way, you know? So I'm happy and grateful. Amazing, amazing. Did you see, guys? Let's go to England. We're gonna have a good time. Alright, everybody, enfim chegamos aqui em Londres. Vai ter vídeo semana saindo segunda-feira, 19 horas. Fique atento, hein? E deixa aqui embaixo a sugestão de vídeo para segunda-feira. O pessoal já tá aqui, todo mundo já tomando cafezinho no aeroporto. Olha só. Tá gostosa a food aí? Hello now. Hello. Segunda-feira, 19 horas. Até mais. Bye, bye, people.